Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim trazer uma dica para vocês bem legal, que é como fazer o molde dessas flores, ó, com 5 pontas. Dá para fazer assim com a pontinha ou redonda, tá bom? Então vamos lá. É bem fácil, gente. Ó, eu vou estar usando um pedaço de papel, esse aqui é um sulfite. Eu cortei um quadrado com 10 por 10, tá? Nós vamos fazer assim, ó. Vamos pegar o quadrado, vamos dobrar ao meio, deixando ele desse jeito aqui, ó, dobrando assim. Agora, vamos dobrar mais uma vez. Tem que dobrar bem certinho. Ó, vai ficar assim, ó. Ó, dobrei ao meio. Agora, vocês vão pegar essa ponta aqui, essa ponta fechada, e vão trazer até essa marca aqui, ó. Deixa eu só acertar aqui, pra deixar bem certinho, que é pra poder ficar bem certinho nossa flor. Vão pegar essa ponta fechada e trazer até aqui, ó. Fazendo assim, ó. Ó. Vai ficar assim. Ó, peguei essa ponta, trouxe até aqui. Agora, feito isso, vamos pegar essa parte aqui e dobra para trás. Assim. Vai ficar assim. Agora, vamos pegar essa parte aqui. Também vamos dobrar para esse lado aqui, para trás também, ó. Fazendo assim. Vai ficar desse jeito, ó. Ó, dobrei aqui. Aí, tá vendo aqui, ó? Não ficou certinho. Você tem que deixar bem certinho. Se acontecer que nem o meu, ó, dobrei, mas não ficou certinho. Essa parte aqui não encostou aqui, ó. Então, eu vou dar mais uma ajeitadinha. Porque se não ficar certinho, quando vocês for fazer a flor, as pétalas não vão sair do mesmo tamanho. Então, vocês dão uma ajeitadinha. Abre. E ajeita pra ficar do tamanho certinho. Tá vendo? Quanto mais certinho deixar, melhor vai ficar a sua flor, ó. Vai ficar assim, ó. Agora, nós vamos pegar... Eu vou cortar ela pra ela ficar assim, com esses biquinhos. Então, vou pegar a minha tesoura e vou cortar. Vou pegar aqui de baixo. E vou trazer até aqui em cima, deixando o bico, ó. Como eu cortei, tá vendo? Agora, vamos abrir ela. Vamos ver como que ela ficou, né? Que ficaram bem... Olha, gente... Como ficou com 5 pontas e bicuda, né? Com o biquinho aqui. Agora, eu vou fazer pra ela ficar assim, ó. Redonda, tá? Vamos do mesmo jeito que nós fizemos. Dobra a folha no meio. Assim, ó. Dobra mais uma vez. Assim, vai ficar assim. Vira, pega essa ponta fechada, aqui tá aberta. Pega essa ponta fechada e traz até esse biquinho aqui, ó. Que é essa marquinha aqui, ó. Traz até aqui. E aí, pode acertar aqui, pra ficar assim, ó. Pega essa ponta que fica aqui, vira pra trás. Ficar assim. Agora, vamos pegar essa ponta, vamos virar pra cá, pro outro lado. Fazendo assim. Bom, aí, mesma coisa, se tiver que acertar, acerta antes de cortar. Dá uma acertadinha, vai ficar assim, ó. Tá vendo? Agora, vamos pegar a tesoura. Aí, essa aqui eu quero que fique redonda.
Então, eu vou vir com a minha tesoura aqui embaixo. E em vez de eu cortar, eu vou arredondando ela já, ó. Eu venho já, tiro o bico, deixo ela mais redonda. Vamos ver se ficou redonda ou ficou com o bico. Vamos abrir. Ó, gente. Ela ficou mais redondinha, né? Tá vendo, ó? Como ela ficou. Quanto mais você arredondar, aqui ainda ficou um biquinho. Você pode tirar aqui pra ela ficar redondinha, mas dá uma acertadinha aqui. Pronto. Mascou, ó. Olha que diferença. Fiz essa aqui, né? Essa tá bem pontuda. E essa tá redonda. Gente, então, ó, se vocês quiserem, eu pego, depois que eu faço, eu colo num papelão mais grossinho. Pode usar embalagem de pizza. Aí fica assim, ó, fica bem firme. Aí é mais fácil para passar pro EVA. Se você fazer flor de EVA, fica bem mais fácil. Tá vendo? Passa cola e gruda aqui. Gruda no papelão. Gente, então a dica de hoje foi essa. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar seu like, se inscreva no meu canal e até o próximo vídeo. Tchau!